amigas, você do blog repórterpaulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomaciel da rádio, canal no YouTube Paulo Roberto Maciel. Estamos aqui na praça Sol Poente, olha aí. Antigamente tinha aqui um palanque que foi incendiado e nunca mais se teve notícias sobre essa história, né? Tinha um palanquezinho aqui armado, tinha uns, de vez em quando havia uns shows aqui, pequenos shows, né? Acabou, incendiaram, ninguém falou mais nada. Aqui temos essa praça, cujos mangueirais foram plantados na época do saudoso prefeito de Urubimba. Nosso amigo Simoura também, Alfredo Simoura. Grande parte das árvores frutíferas que tem em Colatina hoje foram da época da administração do saudoso prefeito de Urubimba, meu grande amigo. Olha aí, mangueiras e mais mangueiras. Tem alguns pés de jaca também lá para baixo, lá perto do fórum, Fórum de Justiça. Tudo morno, tudo calmo. Ali na seção de identificação, que tem algum movimento, mas é pouca gente também, olha lá. Setor de identificação, pouca gente. Uma, duas, três, quatro, cinco ou seis pessoas. Olha aí. Caiu uma chuvinha boa nesta terça-feira, 16 de junho de 2020. Shalom Adonai é uma expressão hebraica que significa a paz do Senhor, Senhor Deus. O meu Deus é Jesus Cristo. Olha aí, Praça Sol Poente, antiga estação ferroviária. Hoje lá tem uma sessão de identificação da Polícia Militar, identidade. Aqui era Ministério Público, mas o prédio foi demolido para a construção de um novo, até agora nada, né? Shalom, a paz do Cristo para todos vocês. Eu gosto de mostrar um pouco da Praça Sol Poente, que também foi construída na época do saudoso prefeito de Urubimba. Olha aí, né? Uma manhã de terça-feira com chuva fina. A chuva caiu a noite toda, inclusive. Olha aí um pouquinho de poça de água. E o Ministério Público, a área do Ministério Público vai cada vez mais ficando cheia de mato, né? Tem até uma cabaninha ali, olha. Uma barraca de lona, olha aí. A praça só foi, olha lá. Será que tem alguém dormindo lá dentro? Shalom, a paz de Cristo, irmãos e irmãs. A paz para todos nós.